A Loja Horas não tá com a promoção no FIFA 17. Pra você que ainda não comprou, mano, corre lá, tem promoção pra todas as plataformas. Mas tem que ser ligeiro, que é as últimas unidades, hein? Primeiro link na descrição, você entra na loja, usa o cupom NANDOLEC, que você também ganha mais um descontinho lá, valeu? E aí, campanha do YouTube, tudo tranquilo pra mais um vídeo de PES 2017, a nossa Master Liga. E é o seguinte, cara, como prometido, hoje tem um jogo contra o Flamengo e contra o Sport. Hoje sim a gente volta com dois jogos num episódio só, né? Agora tô com um pouquinho mais de tempo, vamos lá, vamos gravar. E vai comentando nos próximos episódios aí que eu vou mandar salve pra quem comentar. E também vai clicando nas propagandas aí, mano, me ajuda pra caramba, vai clicando aí nos anúncios. E você vai me ajudando e aí eu vou mandando salve pra vocês, beleza? Se o vídeo tiver bastante clique aí, eu vou mandando salve, eu vou escolhendo pra mandar salve. Deixa eu ver o que aconteceu aqui, plano de jogo, o que tá vermelhinho aqui? O que que aconteceu, mano? Não entendi. Tem alguém voltando de contusão. Não entendi o que aconteceu. Por que tá piscando o Romero aqui? Romero, não entendi. Vamos colocar o Romero como... Ah, tem que esperar, né? Vamos esperar. Vamos primeiro pro jogo. Lá, a gente arruma. Negociação. Vamos ver o que tem de novo aqui. Observação. Jogadores de observação. Não sei o que, não sei o que. São um jogador chinês ali que eu não conheço. Não sei nem falar o nome da bagaça. Bora pro jogo, então. Bora lá. Ó, segundo colocado no campeonato, 49 pontos. 58 tem o Atlético Mineiro, que é quem a gente tá tentando buscar... Porém, eu acho bem difícil, mas não desanimo, né, cara? Não desisto. Bora, o jogo é contra o Flamengo e, cara, o primeiro jogo contra o Flamengo a gente perdeu, eu acho, no primeiro turno. Hoje tem que vencer. Vamos ver o time. Vamos arrumar aqui tudo certinho. Deixar tudo no naipe. Goleiro Matheus Vidotto? Não, vai ter que entrar o... Ué, mano, por que que os caras tá com 40 de... Ah, tá ligado. Pera aí, será que eu carreguei o time certo aqui? Vamos ver. Carregar... Ah tá, tranquilo. Saiu o Matheus Vidotto então, coloca o garoto Gabriel, Fagner, Iago, o Balbuena, mano. Eu não sei se eu deixo o Balbuena, eu coloco de novo o Antônio Carlos. Acho que eu vou dar chance pro Antônio Carlos no lugar do Balbuena, viu? Tá mais, tá um pouquinho melhor ali o Antônio Carlos. O Wendel Fagner, tem alguém mal? O Danilo não, Marquinhos Gabriel, Giovanni Augusto, Renato Augusto. Aqui tem que trocar, né? Renato Augusto no meio. Guilherme não, coloca o Mito Romero. Galera tá se perguntando por que você não coloca o Romarinho. Tá machucado, mano. Romarinho, Walter e o Marlon, os três estão machucados. Então não tem como eu colocar. Também estão pedindo pra mim dar mais chance pro Bruno César. Vou deixar ele no banco aqui pra gente utilizar mais ele. Então tá tranquilo. Deixa eu colocar mais um aqui. Vou colocar o meio, o Rodriguinho. E acho que é isso, né, mano? Tá todo mundo muito bem aqui, tranquilo. Bora pro jogo sem enrolação. Torcer pro Mito Romero fazer gol. E salve pra todo mundo que é flamenguista aí. Vamos mesmo assim apoiar com like. Eu sei que você vai estar torcendo pro seu Flamengo, isso é totalmente normal, mas eu vou tentar ganhar, cara. Vamos tentar ganhar do Flamengo aqui, porque não é preciso ser campeão na bagaça, né? É na Arena Corinthians, primeiro jogo foi no Maracanã. Agora sim, bora. O Flamengo acho que não tem um guerreiro aqui. Acho que só não tem um guerreiro e o Diego. Só também, né? Os dois principais, eu acho, do time. Mas beleza. Damião, não sei se tá aí, acho que não. Mas tem um time forte, tanto é que a gente perdeu pro Flamengo no primeiro jogo do turno do Campeonato Brasileiro. Vamos lá, dentro da Arena Itaquera, obrigação vem. Ia quase perdi a bola, quase toquei uma porrada no tijolo, quase não consegui dominar. Vambora, tem que ganhar, hein, velho, na Arena Corinthians tem que ganhar. Bola, Giovanni Augusto, boa bola pro Romero, chegou o Romero, cruzou pra trás, olha o Corinthians. Renato Augusto cabeceou bonito pro gol. Mano, não é possível que essa bola não entrou, velho. Ó, jogada ensaiada. Giovanni Augusto, Romero cruzando pra trás, ó. Nossa, faltou, foi sorte demais pro Renato Augusto agora. Não, ele poderia ter cabeceado um pouquinho melhor também, né? Olha aí, Léo Batistão, que bola na frente, Romero! A frieza do artilheiro, Mito, Mito, Romero! Até que enfim, cara, mano. Quando o Romero não joga, não tem gol, velho. Só ele que faz gol, Mito, Romero... 1-0 o Corinthians em cima do Flamengo agora. O Romero, vamos ver pra quantos gols que vai aqui agora. 9 gols na temporada tem o Romero, cara. Artilheiro do time, isoladíssimo com 9 gols. Léo Batistão mais uma vez. Olha a cavadinha do Léo Batistão. E aí a frieza do Mito Romero na frente do goleiro do Flamengo ali, hein? Bonito, bonito. Romero mais uma vez, ó. Nossa, mano, o toque do Léo Batistão também, hein? Caramba, e o Romero, o Mito não perde gol. Tá lá, 1-0 aos 24 do primeiro tempo. Bom, acabou o primeiro tempo, depois do nosso gol só deu o Flamengo, depois do gol que a gente fez, mano, o Flamengo foi pra cima, saiu com tudo, acabou abrindo uns espaços pra gente contra-atacar, mas não conseguimos fazer gol nenhum, não chegamos perto de fazer gol, mas a gente tem que aproveitar, cara, tem que aproveitar esse espaço que eles estão dando agora, que eles estão indo pra cima, o Flamengo tá indo pra cima, eles melhorou depois que tomaram o gol,
E só que tá sobrando espaço pra não atacar, né? Tem que ser um pouquinho mais ligeiro pra conseguir aproveitar, mano. O Flamengo tá ligeiro. Nossa, juiz. Juiz não foi nada, segundo o juizão. Eita lá, os caras tão ligeiro na marcação, rapaz. Boa. Giovanni Augusto, olha essa bola na frente. Vamos ver o Mito Romero. Chegou, rolou pra trás, olha o Corinthians, que golaço! Que golaço ali, Léo Batistão, é isso mesmo? Léo Batistão, quinto gol dele com a camisa do Corinthians. Mano, que golaço, velho. Que golaço a bola do Romero pra ele, ó. Nossa, que porrada, velho. Que porrada, a bola parece que passou a 300 km por hora, ó. Tá sem chance pro goleiro do Flamengo, Léo Batistão, camisa 9. Tá lá, velho. Golaço. E agora os dois atacantes fazendo gol no jogo. 2-0. Eu falei, o contra-ataque tá aberto agora. Agora é saber aproveitar esse contra-ataque pra golear, né? Quem sabe dá pra golear, quem sabe? Não sei. E agora eu preocupei. E agora eu me preocupo. Agora eu fico com medo porque machucou o Léo Batistão, cara. Machucaram o Léo Batistão. Deram uma porrada nele, é o carrinho duro, ó. Pegaram ele e ele tá machucado. Vou até tirar pra não forçar, porque eu acho que... Nem sei se ele voltou, mas acho que ele tá fora de campo. Machucou. Machucaram o Léo Batistão, o principal jogador. Vamos colocar o William José. E, né? Caramba, velho. Que mancada. Machucaram o nosso camisa 9. Aí. Tá entrando, realmente saiu. Léo Batistão. Tomara que não seja grave, porque perder ele pro resto do campeonato vai ser difícil brigar pelo título, mano. O principal jogador junto com o Romero ali. Ó o Flamengo chegando, boa bola, bateu! Ai, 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 velho. Agora vai dar uma esquentada no jogo, hein? Foi o tal do Soares, número 9, que fez o gol. Agora vai dar uma animada pros caras buscar um empate, né? Nossa, velho, na zaga não conseguiu tomar a bola de nenhum. Ó, tabela na triangulação muito boa do time do Flamengo. 2-1 agora. Que jogo, hein, velho? Nossa, olha o Flamengo chegando, bateu, soltou Gabriel, tira daí que a pressão é grande. A pressão tá gigante ali. Caramba, e o Renato Augusto vai tomar amarelo por um carrinho que eu dei lá na frente, cara. Lá na frente, ó, dei no meio sem bola, quebrei o maluco no meio mesmo, dei no meio pra parar a jogada. E o Flamengo tá buscando com tudo esse empate, hein. Caramba, vamos recuar não, Corinthians. Vixe, mano, vixe. Vem, olha o maluco driblando todo mundo. Vamos pra agora, contra-ataque, vai. Acelera, filho, acelera. William José, vamos ver o William José. Fez uma graça, chega com ele, Romero. Isso, Romero, devolveu. Vamos dar uma segurada, espera. Isso, pra lá, pra cá. Calma, Marquinhos, calma. Giovanni Augusto, deu um giro bonito. Olha aí, Romero, e aí, juiz? Seguraram o Romero, hein? Seguraram o Romero e dali. E, bom, aí vem o que a galera mais me critica, né? Nando, por que você não aprende a bater falta? Porque eu não tenho tempo de ficar treinando, não, mano. Eu só tenho tempo pra jogar, gravar e acabou. Não dá tempo de eu ficar treinando. Ah, treina falta, aprende a bater. Não dá, mano. Não tem tempo pra isso. Não tem paciência também. Não ligo, não. E deixa eu ver quem que... Vamos ver se dá pra... Quem que a gente coloca pra bater? O Wendel, 74. Marquinhos Gabriel, 78. Cadê o Renato Augusto? Deixa eu ver quanto que ele tem aqui. 74 também. O melhor mesmo é o Marquinhos Gabriel, né? Então vamos colocar ele pra bater essa bola. Vamos ver. Deixa eu ver o que a gente vai conseguir fazer aqui. Olha lá, vamos ver o que vai dar, o que vai sair. Partiu o Marcos Gabriel na barreira. É, tava na cara, né? Tava na cara que ia dar nisso. Ih, rapaz, tem que cuidar esse contra-ataque aí, hein? Cuidar esse contra-ataque. Boa, moleque. Nossa, juiz. Nossa, os caras tá buscando empate a qualquer custo. E a porrada tá cobrindo. O jogo ficou violento, cara. O jogo ficou violento de um tempinho pra cá, do segundo tempo inteiro pra cá. Acaba logo isso aí, juiz. Vou meter essa bola na área. Vamos ver se não consegue jogar na área. Isso. Nossa senhora, nem passou, nem entrou na área. Vamos ver, tá sozinho ali. Não deixa, Lesky. Bateu o Flamengo. Boa, Gabriel. Que isso, cara. Cara a cara com o goleiro, Gabriel. Que isso, molecada. Que isso, que defesa do goleiro ali. E vem Flamengo. A cabeça da Gabriel. De novo. Mano, já passou 2 minutos de acréscimo, juiz. Vamos, acaba o jogo. Se não, acabou. Que vitória complicada, velho. Se não fosse o goleiro, a gente teria sofrido empate. É isso, cara. 2-1, conseguimos uma vitória muito importante graças ao goleiro, que salvou uma na cara sozinho. Isso aí.
Ótimo goleiro esse Gabriel. Vai ficar difícil pro Walter voltar como titular, hein? Gabriel tá jogando muito, cara. Vamos avançar pro próximo jogo. Continua assim então, Atlético Mineiro com 61, a gente com 52, continua a distância de pontos ali, difícil de alcançar o Atlético, os caras não perdem, mano. Beleza, vamos jogar contra o Sport aqui então, né, Sport Recife, mais um rubro-negro, e enfrentamos o Flamengo, agora enfrentar o Sport, cara. O Sport tá com um time genérico ali, então, mas mesmo assim, né, vai ser difícil. O Walter voltando de contusão, o Gabriel vinha muito bem, cara, e eu acho que eu vou manter ele, cara, veio muito bem, então vou meter ele no gol ali. Vamos manter que ele tá bem, o Walter volta no próximo jogo e aí a gente vê qual dos dois vai ser melhor. Eu quero que você comente qual que deve ser titular, Gabriel ou Walter. Não se esquece de comentar aí, é muito importante a opinião de vocês, né? Balbuena, Iago, Fagner, Wendel, Danilo Barbosa, Giovanni Augusto, Gabriel, Renato Augusto vem aqui, que a galera sempre fala, mas ele não tá rendendo no meio não, hein? Se não continuar rendendo o Renato Augusto, vou meter ele na ponta ali mesmo e seja o que tiver que ser. E aqui, claro, o mito Romero, né, velho? Acho que é isso, não tem muito mais o que mexer aqui, bora pro jogo. Ah, é. Deixa eu colocar no banco aqui, que a gente tá cheio de zagueiro no banco. Vamos levar o Rodriguinho e levar também o Bruno César ali pra jogar um pouquinho. Aí, beleza. Bora pro jogo, molecada. Beleza, saída do Sport. Já saíram e vieram pra cima, vieram pra frente ali. Também já chegamos de poucas ideias. Olha os malucos tocando de calcanhar. Rapaz, tá valendo aí o primeiro tempo, hein? Sport, Corinthians. Vamos lá, molecada. Olha o Batistão, boa bola, Romero. Romero de calcanhar, a devolução era pro Romero. Vamos, Romero! Não deu pra chegar, a jogada era linda. A jogada era linda, era o goleiro saindo de... Nossa senhora, vamos, pressiona, pressiona. Isso, roubou. Romero! Saiu a bola, que jogada, hein, véi. Boa tomada, boa tomada, boa. Vem Romero, vem Romero. Tem que descer todo mundo, tem que descer todo mundo. Olha a bola do Romero, vamos ver, o Batistão chegou na frente. Bateu, o goleiro soltou no rebote, vamos, fio. Vamos, meu filho. E quem que é? Renato Augusto? Tá aí, Renato Augusto, fazendo o primeiro gol dele com a camisa do Corinthians. Na volta, né? Na volta dele, Renato Augusto. Que enfim, cara, fazer o... O cara já estreou há um tempão, já não conseguia fazer gol. E hoje conseguiu de perna esquerda no rebote, fazendo um papel ali de centroavante, viu? Quando o William Batistão. O Léo Batistão sai dentro da área como ponto de referência, tem que entrar outro lugar dele pra fazer a referência. E quem fez agora foi o Renato Augusto, entrou muito bem. De vez em quando quem faz é o Marquinhos Gabriel. E hoje fez ali o Renato Augusto, conseguiu fazer o primeiro gol dele na volta ao Corinthians, 1-0 aos 29 do primeiro tempo. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ó, jogada deu certo, Léo Batistão, vamos ver levantamento, olha o Romero pra fora e o juiz termina o primeiro tempo, a jogada foi bonita, quase que o Romero faz o segundo ali. Bom, o jogo não tá tão difícil, o Sport não causou perigo até agora e eu vou aproveitar, mano, o Marquinhos Gabriel não tá jogando bem, cara, eu vou tirar ele, tô pensando em colocar o Rodriguinho pra reforçar um pouquinho a marcação e tirar um pouco a responsabilidade do Giovanni Augusto, do Renato Augusto. Mas também tem o William Potka que tá bem. Eu coloco o William Potka. O William Potka é bom, né? William Potka. Vamos pra cima. E bora que daí se fizer mais um aí sim fica tranquilo, né? Bora pro segundo tempo. Vamos ver. A saída é nossa. Olha lá. O time perdeu muito gol já, cara. Era pra dar uns 3 já. Olha o Romero, que bola pro Léo Batistão, chegou, cruzou pra trás. Vamos, Renato, vamos, bola sobrou, pera, agora calma, isso, sobrou, agora vai. Não, cara, muita gente na frente, tava complicado ali de limpar, bater limpo, né? Olha lá, não deu pra sobrar limpa pra alguém bater, mas quase que o Romero fez. Vamos ver, escanteio, quem sabe agora, né? Quem sabe agora mais um. Nossa senhora, escanteio mal batido pra caramba. Olha o Romero, que passagem de passado do Romero, passou, chegou, cruzou para trás, olha o gol! Que jogada do Romero! Achei que era o Cristiano Ronaldo essa jogada dele. Lionel Romero, rapaz, joga muito, olha a jogadaça dele, ó. Ficou olhando, passou o primeiro, foi puxado, quase derrubado, voltou na frente, cruzou para trás. Quem foi? William Potker fazendo o segundo gol dele com a camisa do Corinthians. William Potker é bom, hein? Esse William Potker é bom, meio de campo que a gente contratou da Ponte Preta. Caramba, velho, Romero mito. Que jogada, vai acabar já o jogo. Acabou, 2-0, duas vitórias seguidas. Até que enfim, né, voltamos a vencer seguidamente ali. Seguidamente, não sei se existe essa palavra, mas eu falei seguidamente, beleza. Ganhamos do Flamengo, ganhamos do Sport agora, 2-1 e 2-0. Bom, o time jogou bem pra caramba. Lógico, o Sport não é um concorrente de peso. Não é aquele adversário pra si se animar, mas tudo bem, conseguimos fazer um bom jogo, isso que importa, isso que interessa, conseguimos 3 pontos. Vamos ver o Atlético Mineiro aí, o que deu, se perdeu, podia ter perdido, né,
Não, mano, 62 pontos, a gente tá com 55. E tá, beleza. Vamos avançar. Deixa eu ver se tem alguma novidade aqui, mas acho que não. Acho que eu vou encerrar o episódio por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, seu comentário. Valeu, é nóis. Esse próximo jogo é clássico contra o Santos, hein? Fui.